Exato minuto, o Netuno consumiu o Elixir, foi essa então a visão que ele teve no jogo. Dragão já executado pela equipe da Loz, que área um pouco mais isolado, perde mais metade da vida, o ultimate passa em branco agora do Aces. O Rain já tá tentando buscar o flanco pra tentar entrar lá, Van de novo, não consegue, mas assim vem a eliminação. Já caiu o primeiro, caiu o segundo, vai cair todo mundo. A carnificina especial, o Pinda vem chegando, olha o Pinda, será que dá? O quarto tá conquistado, o Aces vai pra longe. A Loz Grandes vai esfregando o chão de São Paulo. A gente com a Liberty!